girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, ah. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. But I watch her so sadly. Ah, porque tudo é tão triste. Yes, I would give my heart gladly. But each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at me. A década de 50 não explica o Brasil, mas ajuda a compreender os nossos caminhos e como somos. Uma década como poucas. Corre, Guidia! Aproxima-se do gol do Brasil e atira! Gol! Gol do Uruguai! Guidia! 2-1 ganha o Uruguai! Do luto pela derrota na Copa do Mundo de Futebol em 50 no Maracanã, a redenção na Suécia, 58, quando Pelé e Garrincha provaram que, como brasileiro, não há quem possa. Da depressão à euforia. É um nada e o inverso também. O mesmo país que em 1945 festejara a queda de Getúlio Vargas, depois de 15 anos no poder, saiu às ruas para cantar a volta do sorriso do velhinho e chorar seu suicídio em agosto de 54. Na política, golpes, conspirações e contragolpes. Enquanto um rouba, mas faz, o outro vem com a sua vassourinha para varrer a bandaleira e depois frustrar a nação. Antes, porém, chega aquele que promete 50 anos em 5. Constrói Brasília, acelera o processo de industrialização e vira nosso primeiro e único presidente Bossa Nova. Desta terra descoberta por Cabral, para tanto, basta ser tão simplesmente simpático, risonho, original. Desde a Segunda Guerra Mundial, a calculada política de boa vizinhança dos Estados Unidos, baseada principalmente na música e principalmente no cinema, começou a alterar o gosto do povo brasileiro, da nossa elite. A classe média brasileira, que era toda de um gosto europeu, foi se americanizando. E essa política conquistou a classe média. Na espuma cremosa, gostosa, do sabonete de si. O Brasil, então rural, se organiza com rapidez para alcançar o estágio de uma florescente sociedade de consumo. O rádio, ajudado pela chegada do transmissor, continua poderoso veículo de comunicação de massa. Mas a televisão já está a postos para assumir sua hegemonia,
ainda preocupada com a qualidade de seu conteúdo, para vencer o preconceito inicial das elites que podiam comprar um televisor. Aqui fala o seu repórter, testemunha ocular da história. Se nas telas as chanchadas da Atlântida divertem o país... Hoje tu tira a barriga da miséria. Vamos, vai. Um cinema novo com o filme Rio, 40 graus, do Nelson Pereira dos Santos. Desculpe, moço. Começa a mostrar a vida como ela é, enquanto no teatro surge uma dramaturgia brasileira que reinventa a linguagem cênica, com narrativas e interpretações próprias e nossas, sem a influência europeia anterior, nem a estética formalista que viria depois, em 1958. O Brasil está à beira de um ataque de ufanismo, vibrando com as conquistas esportivas. A Copa do Mundo, o futebol, o tênis de Maria Esther Bueno, o boxe de Éder Jofre. S'il est une samba, sans tristesse, c'est un vin qui ne donne pas l'ivresse. Un vin qui ne donne pas l'ivresse. Non, ce n'est pas la samba que je veux. Faire une samba sans tristesse, c'est aimer une femme qui ne serait que belle. Ce sont les propres paroles de Vinicius de Moraes, poète et diplomate, auteur de cette chanson. Et comme il le dit lui-même, le blanc, le plus noir du Brésil. Vai minha tristeza e diz a ele que sem ele não pode ser. Diz-lhe numa prece. Em 1958, a bossa nova representa um momento muito especial na história da música popular. Mas não só na história da música popular, na história do próprio Brasil. Quem viveu a bossa nova sabe o que ela representou para a arte, para o teatro, para a vida e para a música popular brasileira. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi. Estou tão sozinho. Ah, porque tudo é tão triste. Ah, beleza que existe. Hoje, para falar da bossa nova, trouxemos até nós Leni Andrade e Roberto Menescal, duas figuras muito importantes desse movimento, e vão nos falar de memórias desses 50 anos de bossa nova. Now you say you love me for being so untrue. Well, you can cry me a river. Cry me a river, I cried a river over you. Dança samba, vai, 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 vai. Só dança samba, só dança samba, vai. Dança samba, vai, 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 vai. Só dança samba, vai. Já dancei o twist até demais, mas não sei me cansei do calypso. Tchá, tchá, tchá. Só dança samba, vai, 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 vai. Só dança samba, vai.
1950-1958, o auge da Bossa Nova. Eu vivi bem esses anos. Eu vivi bem a Bossa Nova. Eu tinha... Nessa época, eu estava na fase esplendorosa da vida de qualquer ser humano, entre os 30 e os 40 anos. Para um homem é importante viver nessa fase, mas para qualquer ser humano é muito importante. E eu vivi a Bossa Nova justamente nessa idade. Eu conhecia as pessoas da Bossa Nova, eu frequentava os shows da Bossa Nova, eu conversava com a Lilian Andrade, com Roberto Menescal, com Elis Regina, com a Nara Leão, com Carlos Lira. Eu vivi a Bossa Nova, vivi muito. Olha, a Lilian de Andrade tem uma carreira impressionante. Fez parte, em 58, da turma da Bossa Nova com o Gemini 5, ao lado do trio de Sérgio Mendes. Depois ela foi ao México, onde ficou 5 anos. Depois foi para os Estados Unidos e acabou cantando no Carnegie Hall. Fez muito show, ganhou muitos prêmios e foi considerada uma verdadeira musa do jazz e da bossa nova. Lili Andrade. Tempo em que eu vou perguntando se gostas de mim. Tempo de falar em estrelas, falar de um mar, de um céu assim. Falar de um BCT, mas você não vem, não vem. Você não vindo, não vindo, a vida tem fim. Gente que passa se rindo e zombando de mim. E eu a falar em estrelas, mar, amor, luar, pobre de mim. Que só sei te amar. A bossa nova foi a coisa mais importante que aconteceu em se tratando de música popular brasileira. Não é música pra pular brasileira, música popular brasileira. Em termos de MPB, foi a coisa mais importante que poderia ter nos chegado. Em matéria de melodia, harmonia, ritmo, filosofia, maneira de dizer as coisas, a melhor forma de você conseguir cantar o amor, o sorriso e a flor, que não tem coisa melhor nessa vida. Pobre de mim, que só seja amor. Pobre de mim, que só seja amar. Que só seja amar. Que só seja amar. Que só seja amar. Outra vez sem você, outra vez sem amor, outra vez vou sofrer, vou chorar até você voltar. Outra vez vou vagar por aí pra esquecer. Outra vez vou falar mal do mundo até você voltar. Todo mundo me pergunta por que ando triste assim. Ninguém sabe o que é que eu sinto com você longe de mim. Vejo o sol quando ele sai, a chuva quando cai, tudo agora é só tristeza. Traz saudades de você. Outra vez sem você, outra vez sem amor, outra vez vou sofrer, vou chorar até você voltar.
até você voltar. Ai, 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 até você voltar. Ai, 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 até você voltar. Coisa mais linda, cheia de graça, ela menina que vem, que passa, doce balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado, sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Ai, porque estou tão sozinho. Porque tudo é tão triste. Ai, a beleza que existe, a beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Ah, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo inteirinho se esticasse, fica mais lindo por causa do amor. Quando ela passa, o mundo inteirinho se enche de graça, fica mais lindo por causa do amor, por causa do amor, por causa do amor, por causa do amor. The last phrase and everything. It's very good. It's very difficult phrasing that last thing. Yes, I know. Play that. For me, it's very difficult to phrase jazz, too. Thank you very much for saying that. No, but it's true. If I hear the rhythm section, because the rhythm section is playing all eight notes. Yes, all the notes. Yes. You mean the rhythm section? Mm. Yes, yes. I do that phrase backwards because
Ah, se eu pudesse te buscar sorrindo, e lindo fosse o dia como um dia foi, indo nesse lindo feito pra nós dois, pisando nisso tudo que se fez canção. Ah, se eu pudesse te mostrar as flores que cantam suas cores pra amanhã que nasce. O que me lembra Roberto Menescal? Eu vi tanto de Roberto Menescal, ouvi tanto. Ele toca, ainda toca até hoje, acordeon, piano, gaita e violão. E foi no violão que ele criou suas grandes músicas, a sua grande obra na Bossa Nova. Se eu pudesse sempre aquele dia, se eu pudesse te encontrar serena, eu juro eu pegaria a sua mão pequena e juntos vendo o mar, dizendo aquilo tudo, quase sem falar. Para relembrar Roberto Menescal, basta cantarolar o barquinho. Dia de luz, festa de sol, e o barquinho a deslizar. Dia de luz, festa de sol, e o barquinho a deslizar. Dia de luz, festa de sol, e o barquinho a deslizar no macio azul do mar. Tudo é verão, amor se faz num barquinho pelo mar que desliza sem parar. Sem intenção, nossa canção vai saindo desse mar e o sol. Beijo, barco e luz, dias tão azuis. Volta do mar, desmaia o sol, e um barquinho a deslizar e a vontade de cantar. Céu tão azul, ilhas do sul, e um barquinho, um coração, deslizando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão, e então o barquinho vai, a tardinha cai. O barquinho vai, a tardinha cai. O barquinho vai. A Bossa Nova, na verdade, a gente só foi saber o que ela significou com o tempo, né? A gente, naquela época, se ela durasse ali uns 2 anos, estava bom demais. Já era um ganho que a gente não esperava, né? Realmente, ela começou com uma necessidade nossa, da nossa turma. A gente achava que era só aquilo, que era uma turma que estava querendo mudar um pouco a temática de letras, principalmente aqui no Brasil, que era uma coisa muito pesada para a geração que a gente estava chegando ali com uns 18 anos, 19 anos, né? E a parte rítmica também foi muito importante porque a gente não sabia tocar samba. O samba era muito complicado para a gente, aquele samba de morro que os grandes compositores faziam, instrumentistas também, e a gente não sabia. Então, a gente acabou apelando para uma coisa da batida do samba. A gente acabou no tamborim, porque fazer toda batucada a gente nunca fez, não sabia e não sabe até hoje. Então a gente foi pro tac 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 tac, né? Pang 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 pang. Ficamos no tamborim que tem uma marcação bem clara do que a gente queria, né? Então a gente resolveu a parte rítmica por aí. A parte de harmonia a gente já trabalhava bastante, porque a gente curtia muito jazz, e o jazz era uma música muito evoluída na época, e nos deu essa cama para a gente. Então a gente trabalhou o ritmo dessa maneira, trabalhou a harmonia, como eu estou falando, que vem muito do jazz, dos boleros, né?
a letra, porque foi muito importante a gente mudar um pouco aquele negócio do garçom, apaga essa luz que eu quero ficar sozinho. Aquela força que tinha muito na música brasileira, que eram lindas, mas não era para a geração de 18 anos. Né? E trabalhamos também a maneira de cantar, porque até então os cantores eram muito aquele do dó de peito. Né? Eu sonhei que... E a gente começou a ver que era só aumentar o botão, mexer no botão ali, que ia aumentar o volume. Não precisava aumentar o volume interno. Né? Então a gente, com essas coisas todas, a gente fez uma música que era para uma geração que estava chegando e que podia durar ali seus 2, 3 anos, que estava bom demais. Aos poucos a gente foi vendo que a gente, sem querer, fundou um novo estilo de apresentar uma música brasileira. Que aí ela foi para o mundo e aí a história é outra. E a gente, aquele filho que você fez, ele foi embora, morar em outro país. Carlinho, com isso aqui a Bossa Nova só podia ter nascido aqui no Rio de Janeiro, né? É mesmo. E ela veio, né, de Copacabana para cá. Assim como o samba nasceu na Bahia, veio pro Rio de Janeiro, a Bossa Nova nasceu em Copacabana e veio para Ipanema. A Bossa Nova é mais econômica, né? O Ronaldo Bosco teve uma frase genial, estava olhando aqui a montanha, essa coisa, ele falou, Rio é mar, né? Quer dizer, jogando com o Rio de Janeiro, Rio é mar, eterno se fazer, é mar. Que é um... Olha lá, Rio, Serras de Viludo, sorri pro meu Rio, que sorri de tudo. Também é teu. O tom daqui ainda, quer dizer, daqui, da janela, vê esse Corcovado, quer dizer... Das pedras. Hoje não vê mais da janela, mas das pedras tá lá. O Redentor, que lindo, né? Outra letra, a onda que quebrou no mar. O tom também, né, com wave, né? É. E teve também um negócio das primeiras, quer dizer, com o Ipanema vazio ainda, como ele retratou, as praias desertas continuam esperando por nós dois, né? Isso aqui, acho que o Ronaldo escreveu uma frase do Canecão, aqui se escreveu a música brasileira, né? Ah. Eu acho que aqui se escreveu a Bossa Nova. Nós começamos a nos encontrar antes de se falar em Bossa Nova, né? Quando eu comecei a me interessar pelo violão, eu tinha 16 para 17 anos, nas férias que eu passei em Vitória. Quando eu cheguei de lá, eu trouxe essa novidade assim para a turma. E a Nara Leão, por outro lado, vinha também de Campos de Jordão, as férias que ela estava lá, e também se apaixonou pelo violão lá, começou uma rodinha de violão, e a gente começou a estudar junto, quer dizer, não se falava em bossa nova, não se falava numa modernidade, a gente tocava as coisas da época, que a gente aprendia. Mas aí você descobre um cara que toca lá no colégio, eu fui pro colégio estudar de noite, por causa de exército, né? E chega lá e descobre no primeiro dia logo Carlos Lira, que era um cara que já tinha até uma música gravada. E aquilo, uma música gravada, era o máximo, né? Então, Carlinhos, vamos aqui que eu tenho uma turma e tal. Trouxe ele. Depois encontro o Ronaldo Bosco, que era um jornalista um pouco mais velho que a gente. Já tinha uma noção, assim, que a gente podia, de repente, estar começando alguma coisa importante. Eu acho que ele era o único que tinha essa. Então, a gente foi trazendo pessoas que, basicamente, procuravam a mesma coisa, uma modernidade na música brasileira. E formamos esse grupinho, sem chamar de nada. Era um grupinho que gostava de música. Até que um dia nós fomos a convite de Silvinha Teles, que era uma cantora já colocada, quer dizer, já profissional, apesar de muito jovem, ela convidou, falou, vocês não querem dar uma canja comigo? Vou fazer um show num clube, não sei como chama, mas talvez clube israelita, ou não sei como chamava, que é um clube ali em Laranjeira. E chegamos lá, estava escrito, hoje... Silvia Teles e um grupo Bossa Nova. E eu aqui, besteirão, falei assim, vem cá, quem é esse grupo Bossa Nova que também está hoje aí? Aí os garotos lá que armaram o negócio falaram assim, olha, desculpe, a gente não sabia o nome de vocês, e botou um grupo Bossa Nova. Chutamos assim, tem problema? Eu digo, não, tá bom demais. E saímos de lá com esse nome, achando muito bom. Né? Então você vê que até o nome veio sem querer. E daí em diante a gente começou a ser conhecido como o tal grupo Bossa Nova, que fazia apresentações no colégio, depois em faculdades e tal. E depois começamos a gravar e começamos a nos profissionalizar. Mas foi tudo muito, muito sem querer. Insensatez que você fez, coração mais sem cuidado. Fez chorar de dor o
seu amor, um amor tão delicado. Se você pretende sustentar opinião e discutir por discutir, só pra ganhar a discussão, eu lhe asseguro, pode crer, que quando fala o coração, às vezes é melhor perder do que ganhar. Você vai ver, já percebi a confusão. Você quer ver prevalecer a opinião sobre a razão. Não pode ser, não pode ser. Pra que trocar o sim por não, se o resultado é solidão? Em vez de amor, uma saudade vai dizer quem tem razão. A Bossa Nova nasceu de mistura, né? Como eu falei, você pega um pouco do jazz aqui, um pouco do samba, um pouco do bolero, e a gente botou aquilo tudo no liquidificador e gerou uma coisa nova. E acho que, assim como o ser humano, ele tem que ter novas influências, tem que chegar novas coisas para que... Por exemplo, a raça humana, se não começar a se cruzar, ela acaba enfraquecendo, a gente sabe disso. Começa daqui a pouco tio com tia, frio, né? Sobrinho, e não sei o que, parente, primo, daqui a pouco ela enfraquece. Então você precisa sempre trazer novas forças para você mesclar ali e ela sobreviver. Eu acho que a Bossa Nova também hoje, quer dizer, com 50 anos de vida, ela já fez muito sozinha. Hoje você tem uma garotada chegando aí com a música eletrônica, né? com as batidas novas, uma coisa mais dançante, que está trazendo toda uma juventude novamente para a Bossa. Você vê a Bebel Gilberto, né? A Fernandinha lá de São Paulo, tocando aquele sax dela, assim. É muito bom, está trazendo umas coisas novas, tem bossa cuca nova, né? Então tem uma garotada trazendo, mixando novas tendências, que eu acho que isso vai gerar uma nova música que, se puder, ficar aí mais 50 anos também. Tomara, né? Mas cheia de graça, ela menina